Zé Humberto, engenheiro agrônomo, Querência, Mato Grosso, na área onde tem soja em cima de braquiária. Pra vocês terem ideia aqui da... Nós estamos aqui no começo de dia 4 de dezembro de 2019. Olha a cobertura, solo um pouco arenoso. Olha o plantio da soja. Olha que cobertura. Nenhuma planta daninha. Tá vendo a diferença? Pois é, aqui, olha só aqui. Essa linha de plantio aqui, ó. Distribuição da DB João Dia. Muito bonito. É essa palhada aqui. Vocês têm que ter aqui. Aqui, gerente da fazenda, Luana Angino. Tamo aí.